Tem a semana que tá por aí, não? Você parece? Acompanha a carisma. Letiva. Perdeu o jogo lá, porque o é na chave, né? É, mas tiver a jogar um futebol, né? Eu não tenho oportunidade de jogar. Como é que tava aí? Tá curtindo esse papo, não tem mais nada. Tá com medo, né? Que cada um tá escrito? Thank you.
Quindi allora, no, la gente. Thank you.
guys fall. Eu não fiz assim, cara. Caralho, não faz problema.
Sempre os dois perderem. Ah, mas com certeza. O Casou vai ter muita torcida aqui. Eu também acho. Vai jogar com 40, 50, 40, não tem que ser ritmo diferente. Cada
alguma coisa que você vai regular lá. Eu logo vou ver o que está dando. Ah, o ano chegou, hein? Hã? O ano chegou. Ganhei.